Boa tarde, galera! Beleza? Como vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, mano. Daquele jeito, né, mano? No pique do XJ. No pique do XJ aqui, acelerando. Trocando a ideia com vocês hoje, beleza? Meu Deus! Lembrando, você que é novo, tá chegando aí agora, se inscreve no canal que você vai me ajudar muito, beleza? E deixa o like! Mais um vídeo aí de motoblog acelerando o XJ! Oh my God, vai voar, tio! Mano do céu! Já tô, meu olho tá até lacrimejando, viseira tá aberta. Vento na cara, né? Ainda bem que não bateu nenhum mosquito no meu olho ainda. E eu queria falar com vocês hoje que tinha muita gente perguntando o que que eu fiz com a interesseira. A interesseira do último desafio que eu postei, o retorno, né? Que eu saí com a mina, né, mano? E é foda, tá ligado? Porque acontece o quê? Ela tava toda que queria andar de XJ, né, e tal, né? E tipo assim, de certa forma, ela achou que ia andar de XJ. Não é porque... Mas não é porque eu tenho a XJ que eu tenho que ir com a minha moto mais cara pra encontrar com ela. Ou seja, ela tá saindo comigo por causa da moto ou por causa de mim, não é verdade? Aí eu peguei e fui de Todei. Fui de Todei encontrar ela, mano. Aí eu fui de Todei. E o que aconteceu? Encontrei com ela, né? Encontrei com ela, ela pegou, veio, subiu na garupa, foi comigo. Mas já daquele jeito. Aí, bateu um mosquito no olho, mano. Filha da puta. Já saiu. Acho que saiu, né? Então, o que aconteceu? Ela subiu na moto e já começou a falar mal da moto. Isso me deixou muito triste. Porque a Today, mano, deu trabalho pra mim comprar a Today. Tipo assim, ela não caiu do céu, sabe? Por mais que é uma moto velha, ela não caiu do céu. Eu comprei ela com dinheiro da empresa que eu trabalhava, tá ligado? Dinheiro suado, mano. Paguei 1.500 nela. 1.500 era meu salário. Então você pensa, tipo assim, deu trabalho pra comprar ela. E tanto que eu comprei ela porque a XJ gastava muito. Então se eu não tivesse a Today, eu não ia aguentar ter uma XJ, né? Opa, aí eu matei a moto. Morreu. E aí ela nessa sobe na moto e reclama da moto e a moto é velha e não sei o que, vamos buscar a XJ. Eu falei, beleza. Bravo, triste, né, mano? Chateado. Beleza, vamos buscar a XJ. Fui e busquei a XJ, né? Na verdade. Aqui de um jeito diferente. E acabei deixando ela lá primeiro, lá com as galinhas, né? Eu falei, quer saber? Vou voltar e vou trollar de novo. Porque ela merece. Merece levar mais uma trollada. Não é verdade, rapaziada? Mais uma trolladinha merece, né? Aí o que eu peguei? Fiz? Peguei, fui em casa, peguei a XJ e retornei. Coloquei ela na garupa e deixei ela lá no, na estradinha de chão, né, mano? O B.O. que não é, né, lá na estradinha de chão. Eu não voltei pra buscar ela. Não voltei. Eu não voltei, tá ligado? Deixei ela lá mesmo. Tipo assim, depois disso aí, ela não falou mais comigo. Não sei se ela viu o vídeo ou não. Eu sei que ela não falou mais comigo, tá ligado? Depois disso aí. E tá aí, né, mano? Desculpa aí, Fernandinha. Mas, né? Ela não falou mais nada. Eu sei que, tipo assim, o pessoal criticou, falou que eu deixei ela num lugar perigoso, que ela podia ser estrupada. Mano, ali pra ela ser estrupada só fosse pelo Tarzan, tá ligado? Porque era um lugar, não é um lugar perigoso, uma região perigosa. Eu acho que ali onde que eu deixei ela era na entrada de uma chácara, que só Deus sabe quem mora naquela chácara. Eu sei que uma vez eu passei por ali, muito tempo atrás, e falei, vou deixar ali, né? Mas não busquei, não.
Tem o número dela, não sei. Vocês acham que eu devo ligar pra ela e pedir desculpa? Marcar de ver ela de novo e deixar ela andar de XJ? Ou eu marco com ela e falo que vou de XJ e vou de Today de novo? Não sei, vocês comentam aí que eu vou estar lendo, beleza? Eu leio tudo os comentários, leio muito. Inclusive tem vários comentários de mendigo que vai atrapalhando, né? Tipo assim, se você quer comer 300 pepeca em 2017, clique em gostei. Me ajudem a chegar a 1000 inscritos. Todo mundo tá batendo 1000 inscritos? Todo mundo comenta isso. Daí atrapalha os comentários que a galera deixa opinião, sabe? Não queria falar nada, mas atrapalha, beleza? Atrapalha. Atrapalha aí. É chato. Aí, jogadora de futebol, mano. E agora eu não sei, né, rapaziada? Tipo assim, eu não busquei ela de volta, deixei ela lá, ela não falou mais comigo. Não sei se ela viu o vídeo também. Não sei se ela tá brava comigo. Acho que eu vou, não sei, acho que eu vou ligar e pedir desculpa pra ela. O que que vocês acham? Eu acho que não é o certo, né, galera? Coitada da menina, né, mano? Eu busquei ela na casa dela, né? Tadinha. Ela só queria dar de tijolo pra vocês. Só queria dar uma olhada de XJ. Só. Eita, pô, tá mó trânsito. Trânsito, delícia, corredor. Ixi, esse caminhão aqui, nós não passa no corredor com ele aqui nem fudendo. Ô, passa, passa. Abençoada quem abre, né? Tem gente que fica no mesmo lugar trancando. Olha! Olha o gostoso acelerar no corredorzinho. Aí sim, tiozão. Tiozão tá achando que não passa ali, mano. Eu TJ, eu passo, tio. Rolou é um acidente ali, parece, rapaziada. Um Corolla veio fortemente e deu ali na traseira de um Fox. Nasceu uma raposinha depois dessa. Já era o Fox. Bateu! Mano, duas coisas eu tenho que falar pra vocês. O sol na cara tá foda. E outra coisa, a moto tá berrando muito. Tá muito. Meu Deus! Berrando muito, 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 muito. Até abriu o sinal. O berro da XJ até mandou o sinaleiro abrir, tá ligado? Abre que nós tá passando. Vai, tiozão. Eu sei que... Tem uns caras que é devagar, rapaziada. Não é porque eu tô de XJ, não. Mas tem uns caras que... A câmera nossa não parou de gravar no meio do vídeo. Tá bom, né? Mano, esse mosquito matou meu olho. Acabou com meu olho, rapaziada. Tem que deixar o like aí pela recuperação do olho, tá ligado? O maluquinho ali brisou na XJ. Curtiu. Top, né? Bagulho rouba a cena, louco. Se você não gosta de chamar atenção, você não pode comprar uma moto dessa. Né, sério. Você não pode. Não tem como você não... Olha lá, todo mundo buzina pro bagulho, olha a chamada, pá, XJ-tão, né, mano? Melhor aquisição da vida é uma XJ-6. Tá na hora de abastecer também a melhor aquisição da vida, olha aqui. Ele tá ficando. Já bate a reserva do negócio e aí já era. Sinaleiro aqui demorado, mano, sinaleirizinho desse. Meu Deus. Tá voando, viado. XJ, tá um passa rasgando tudo. Bom, rapaziada. Eu vou encerrando o vídeo.
vídeo por aqui. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal. E até a próxima. É nóis. Valeu. Fui.